De Xangai para a Amazônia. Fugido do regime comunista, este homem viveu entre os jesuítas, mas se tornou salesiano e sempre quis ser um Dom Bosco chinês. Primeiro, teve que aprender o cantonês para poder se comunicar. Na escola, estudou a língua oficial, o mandarim. Aos 17 anos, veio para o Brasil e teve que aprender o português. Quando achou que já tinha aprendido várias línguas, foi nomeado bispo para uma cidade localizada no extremo norte do país, São Gabriel da Cachoeira. Aqui, às margens do Rio Negro, teve mais um aprendizado: trabalhar com 22 etnias diferentes, ou seja, 22 outras línguas. Em algumas destas localidades, a conversa era difícil mas encontrou na música e na mágica uma maneira de entreter e cativar este povo. No programa Pastores da Igreja deste mês, Dom José Song Suyuan, bispo emérito de São Gabriel da Cachoeira, Amazonas. São Gabriel da Cachoeira não é um município comum. Está cercado pela floresta amazônica e inserido na maior bacia de águas escuras do mundo, o Rio Negro. É o mais indígena dos municípios brasileiros, sendo habitado por 22 etnias em mais de 550 comunidades. Está situado próximo às fronteiras da Colômbia e da Venezuela. Possui o terceiro maior território do país, com mais de 109 mil quilômetros quadrados. Devido à sua localização e sua posição estratégica, conta com a presença crescente de militares. A Diocese de São Gabriel teve como bispo, no período de 27 de abril de 2002 a 4 de março de 2009, Dom José Song Sui Wan. Nascido em Xangai no dia 16 de maio de 1941, Dom Song pertencia a uma família católica. Cujo pai lecionava na Universidade Aurora de Xangai, que era dirigida pelos jesuítas. Como bom católico, o Sr. Song escrevia artigos na revista da universidade sobre o comunismo, suas ameaças, erros e perigos. Quando Dom Song completou nove anos de idade, sua família teve que tomar uma decisão drástica. Quando eu tinha nove anos, meus pais resolveram sair de Xangai e ir para Hong Kong, porque motivo religioso. De motivo de liberdade todo mundo sabia que os comunistas não permitiam a prática religiosa livre não é? então meus pais falaram assim nós vamos embora daqui porque preferimos deixar todos os bens móveis e imóveis aqui, na, aqui em Xangai a perder a fé a não poder praticar religião então nós saímos por motivo assim bastante bonito não é? De religião e de liberdade. Um povo sem liberdade não é um povo, são escravos. A família seguiu para Hong Kong. Dom Song cursou o ensino médio no seminário salesiano entre os anos de 1955 e 1959. Seu pai também continuou trabalhando para a ordem, desta vez traduzindo livros. Dom Song tinha no coração a vontade de se tornar um padre jesuíta, porque achava bonita a celebração da Santa Missa. Mas um dia, por problemas de saúde, teve que parar com os estudos. Quando melhorou, voltou a estudar, só que numa escola salesiana. E aí, sua opinião mudou. Por motivo de saúde, eu fui para uma escola salesiana, aí mudei a ideia. Não quis mais ser sales, é, jesuíta. Eu falei, acho muito bom ser jesuíta, mas acho mais alegre, mais feliz ser salesiano, com bola e tudo. Não, eu gostava de jogar bola, futebol, basquete, ping-pong. Depois de quatro anos estudando no seminário menor, uma nova mudança. Seus pais decidiram vir para o Brasil. Eu falei, eu quero ficar na China para ser um dia missionário dos meus irmãos que não conhecem Deus, né? Só que depois meus pais conversando com o superior geral, por acaso naquele dia estava lá no seminário, eu pedi uma audiência com o superior geral da congregação salesiana. Então eu falei assim: eu queria ficar aqui, meus pais estão indo para o Brasil, o que faço? E ele, sem pensar muito, falou: você vai com a família, um dia vamos nos encontrar no Brasil. Né? E eu vim para cá, com 17 anos. Finalmente o Brasil, e a família se instala na cidade de Lavrinhas, interior de São Paulo. Sem falar uma palavra em português, o pequeno Song enfrenta algumas dificuldades, mas que depois lhe renderam bons frutos. Primeiro, três meses sem entender nenhuma palavra portuguesa, Ficava de, em jejum. Né? Mas depois eu tirei atraso, viu? E depois então entrei no noviciado em Pindamonhangaba, um ano. Fiz três cursos de universitário em Lorena. Depois fui fazer tirocínio, O Salesiano tem dois anos de intervalo entre filosofia e teologia. Então fui para Novamente para Lavrinhas para treinar. Para ser salesiano. Né? Após concluir seus estudos, Nonsung foi um ordenado sacerdote no dia 17 de julho de 1971, na cidade de São Paulo. Começava ali a sua missão evangelizadora em vários lugares no Brasil. Salesiano tem muitas obras em São Paulo. Trabalhei em Labrinhas, como padre Novinho. Trabalhei em Lorena, como padre Novinho também. Trabalhei em São Paulo no educandário trabalhei em São Carlos no noviciado educandário também trabalhei em é, Campinas como diretor de uma escola e finalmente trabalhei em Araras oito anos aí lá o Papa me chamou para ser bispo então em 2002 vim para cá ainda quando estava no noviciado Joãozinho havia feito um pedido aos seus superiores onde expressava o sentimento de ser missionário na Amazônia ele costumava brincar, dizendo que este pedido ficou arquivado por 40 anos, até que num dia o Espírito Santo cochilou e o Papa João Paulo II o chamou para ser bispo. Porém, uma das grandes dificuldades que encontrou nesta nova missão foi se comunicar com as 22 etnias que vivem em sua diocese. Para romper esta barreira, ele decidiu unir o útil ao agradável. Eu sempre gostei de música, de esporte, de mágica, de brincadeiras, né? e como frente tudo isso. Então aqui eu continuo fazendo um trabalho assim, unindo o útil ao agradável. Porque se você fala, só faz uma pregação aqui nesse solão, três horas a fio, ninguém vai ficar. Todo mundo vai embora, até você vai embora, né? Mas, se você fala, depois do sermão, depois da missa, depois de uma novena, vai ter joga de futebol de salão, vai ter bingo, vai ter, será um teatrinho, um filminho. Isso atrai, né? Então, aqui, como bispo, eu tentei fazer os trabalhos assim, com muita simplicidade, muita... porque o povo é simples, né? Se é você muito, é muito, assim, cheio de história, cheio de é, luxo, o pessoal vai embora, porque tem medo. Além da grande confiança em Deus... Nonsong teve que superar outra grande barreira pessoal, e que, para viver nestas localidades, pode se tornar a grande diferença entre a vida e a morte. Ele não sabe nadar. Com o passar do tempo, o bispo percebeu que, se ficasse o tempo todo na cura diocesana, dificilmente conheceria boa parte de sua diocese.